serei o único e verdadeiro rei. Estão prontos. Se você pede chuva, tem que aguentar a lama também. O que você vê quando olha pra mim? Ninguém disse que seria fácil. Vai se ajoelhar perante mim. Eu admirava você. É claro que sim. Nós vamos roubar. Pausa dramática, que eu gosto. A lua! Vamos nessa! Atire!